Salve galera, beleza? Hawk Guimnara, estamos aqui para mais um capítulo da série do Zero Tech Extinction. E galera, no capítulo de hoje eu vou atrás da Garra do Dragão. E por que isso? Porque parece que vai precisar de algumas garras para conseguir invocar o Titã do Deserto, né? Então eu já vou dar aquela procuradinha para caçar uns dragões aí e pegar as garras. Se eu não me engano, são 5 garras, é isso mesmo? Eu vou conferir aqui e bora lá. Beleza, galera, eu tô perto de Sara Vermelha aqui, eu acho que é bem treta ali. Mas parece que aqui já começa a ter uns dragõezinhos, ó. Quero ver se eu consigo brigar com um aqui isolado, sabe? Se eu pegasse ele agora. Ah, o meu bichinho não cuspiu. Cospe. Beleza. Eu tomei um daninho, mas eu acho que eu consegui matar ele. Deixa eu ver. Aí mata, mata, mata. Caraca, velho, ele tem muita vida. Opa! Tá, matei um, mas me custou bastante. Olha minha vida como caiu. Tá, acho que eu vou ir me curando na base e voltando aqui, porque. Nossa, foi bem treta isso aqui, hein? Eu nem imaginei que eu perderia tanta vida. Acho que eu vou ter que levar uma corujinha junto comigo pra eu conseguir farmar de boa, né? Tipo, eu mato um, uma treta louca aqui, né? E aí eu me curo. Eu vou fazendo isso aqui até conseguir as 10 garras, né? Mas já temos uma garra aqui, então bora lá. Beleza, então eu deixei a corujinha aqui na minha hotbar. E se eu precisar de cura, eu consigo agora me curar, né? Mais rápido. Isso vai facilitar bastante pra gente. Olha, tem um dragão aqui que tá fácil, hein? Congela, congela. Isso. Aí. Tá, esse morreu aqui bem fácil, porque ele não era nível tão alto quanto o outro. Isso já foi bem mais de boa, então, pra pegar uma garra. A gente tem que pegar essas garras, tá, galera? Pra fazer o Titã, como eu disse. Então, bora, bora. Ó, tem mais um aqui, hein? Isso. Aí, mais um fácil, velho. Tá, então, pelo jeito, vai ter brigas que eu vou sair bem prejudicado. E vai ter briga que eu vou sair no lucro bem fácil. Entendi. Então, beleza. Mas essa área aqui parece ser bem... Ó, tem até gigano, velho. Ele congela muito tempo, gigano? Vamos ver. Nossa, é muita vida, né, galera? É, você tem outros bichos a tretar junto. Um congela e outro, né, arregaça. Tipo, alguns espinos juntos, sei lá. Aí é. É, mas com sela, ele não bate tão forte. Se eu tivesse uma Nagamir com uma sela muito alta. Acho que eu não teria problema de matar um gigano, mas ele nem começou a sangrar, né? Coitado, que ele tá tretando com os bichos. Aí. Tá, não tem por que eu matar ele também, né? Mas beleza, bora procurar mais dragões aí. Beleza, achei mais um aqui. Vou ter que congelar rápido, senão dá ruim. Beleza. É, tem até que bastante dragão aqui, só que eu tenho que conseguir puxar eles. Não posso gastar muita estamina. Ah, velho, esse aqui escapa. Esse aqui deve ser nível alto. Eu tenho que pegar um time bom aqui pra não parar de atirar nele. Pra estamina, né? Porque vai que eu preciso fugir. Que negócio pegou por dentro? Ah, jogou. O bicho tá me acertando por dentro da parede, velho. Congela, congela, congela. Beleza. Ah, velho, ele não dropou. Nossa, eu saí bem prejudicado agora, hein, galera. Não! Ah, não posso brigar com outro agora. Nem pensar. Se ele vier atrás de mim, provavelmente vou ter que congelar ele e vazar. Ah, não consegui subir, velho. Ele tá vindo atrás de mim ainda, cara. Vai, dragão. Nossa, as pedras bugadas, velho.
Tá, eu acho que eu recupero mais estamina do que eles conseguem me seguir. Beleza. É muito ruim isso aqui. Tipo, o Maragamir demora muito a recuperar estamina. Mas fazer uma fuga pode não ser muito legal, né? Beleza. Tá, acho que tô safe. Vou dar mais uma curada aqui e procurar mais dragões. Beleza, galera. O esquema da coruja aqui tá bem bom. Uma coisa que eu só acho que tá muito ruim é porque, ó, o Managamir, você vai andando, ele pega esses cantinhos, olha como eles bugam. Tipo, eles não conseguem passar umas pedrinhas mó normal, ó. Eles travam. Isso é bem ruim, né? Olha, ele tá treinando com o Teresino ali. Beleza, acho que eu consigo aproveitar a treta aqui. Teresino só não pode agrar em mim, né? Congelei. Não, ele vai querer. Ah, Teresino. Não atrapalha, velho. E três ele nível alto. Tá fazendo assim, eu acho, sei lá o que eu faço. Tá. Vou esperar um pouquinho. Ele matar esse Teresino, porque eu já dei bastante dano no Teresino. Provavelmente já já ele vai morrer. Eu não quero perder tanto dano assim. Esse dragão foi um dragão nível alto. Vou precisar ter bastante poder de fogo, né, pra ele. Mas sempre tem... O problema é que sempre tem um bichinho atrapalhando, né, velho? E o Managamiri agora parece que... Antigamente, se eu não me engano, ele dava o dano até de longe, né? Ele tá bem... Aí, Teresina já era. Ah, congelou de novo. Isso é bom. Isso é bom. Isso. Já foi mais um dragão. Quatro garrinhas aqui. Tamo indo bem, tamo indo bem. Fala que às vezes é meio preocupante esse local aqui, porque eles podem ter mais de um dragão. Isso pode dar bastante treta. Porque eu percebi também que dá os três pulos, gasta uma estamina muito alta, né? Ó, tá vendo, galera? Tipo, tem dragão aqui, ó. Só que ó, o Gigano. O que eu fazer aqui, ó? Tem que conseguir puxar ele pra um canto. Ó, não tem canto, não tem lugar aqui pra eu fazer isso. Talvez aqui, ó. Se ele me seguir. É, tá me seguindo. Vou esperar um. Não tem dois, velho. A Meat Buster, sério? Se soubesse o nível dele, só quando tá congelado, até isso buga. Tá, não vai dar, não. Meat Buster, foi sacanagem. Meu Deus do céu! O que que tá acontecendo aqui, velho? Meu Managamir tá deslizando. Olha isso aqui, galera. Nossa, que regiãozinha, hein? Essa regiãozinha é bem treta, velho. Tá, acho que o esquema vai ser eu fazer o quê? Eu tentar puxar um dragão desse, tipo, passar só do lado e pegar um lugar alto, que parece que eles seguem até que bem fácil. Eu brigar um por vez, né? Porque você viu que com dois já não tem muito o que fazer. Eu tentei congelar os dois, mas o raio não passou. Ele ficou muito no primeiro mesmo e eu tirando bastante ali. Aí, beleza. Dá mais aquela curinha e tentar puxar um dragãozinho aí bem isolado. Tá, a briga tá difícil, mas já curei aqui o Managamil de novo. E ó, tem um dragão que parece estar bem isolado ali. Ó, tem outro ali também. Talvez eu consiga matar esses dois. Vai, Piteiro. Ó, uma coisa do Maragamir também ruim é essa. Você viu que eu troquei a mira, só que não parece que ele fica no mesmo target. Eu subi bem a mira. Era pra ter pegado esse Piteiro antes dele encostar em mim. Nossa, tem um gigante ali também, galera. Consigo dar um... Só um tique-tique ali. Só pro dragão ficar bravo com... Opa! Acho que peguei ele, hein? Beleza! Mais um dragão pra conta. É conseguir pegar o momento certo, né? Tem vez que é facinho, agora tem vez que o negócio fica complicado. Ó, esse aqui não tá difícil de matar, velho. Só o urso não.
Não brincar aqui comigo, velho. Vai, vai, morre, morre, morre. Vai, urso, me ajuda. Esse é nível alto, velho. Cara, os nível alto é muito chato. Eles congelam, mas não morrem. Que isso, cara. Eu preciso de dos filhotinhos dos outros Maragamir. Tem uns ali com mais vida, mais estamina, né? Com mais estamina eu vou conseguir pôr mais melee. E assim ele vai matar mais rápido. E não tá legal isso, tipo, do bicho descongelar. Ah, urso, olha isso. Tipo, tem um dragão em cima de você e você me atacar. O problema é que ele não atira se tiver tomando dano. Aí congelou de novo já era. Acho que agora ele vai morrer, não tem como, velho. Pelo que eu vi, quando descongela assim, ele fica bem por um fio. Deixa eu aumentar o dano do mano aqui. Que meu Deus, né? Beleza, já estamos com quantas garras aqui? 5, essa aqui 6. Eu preciso de matar mais 4 dragões. Com mais 4 dragões aí, nossa caça vai estar completa. Só que, cara, esse biominho aqui é muita treta, velho. Tipo, a quantidade de gigante aqui é absurda. É muito gigante mesmo, né? Você tá maluco, cara. Eu vou tentar fazer aquela estratégia. Ai, meu Deus. Não essa. Essa aqui foi ruim. A estratégia de pegar e conseguir puxar só um dragão, né? Tipo, ir do lado dele e dar uns pulão doido. Olha isso aqui. Olha isso aqui que eu tô falando, viu, galera? Quantos rollbacks, tipo, eu tomei numa pedrinha lisa? Eita, Extinction tá muito bugado, velho. Mas pelo jeito as pedras mesmo, né? Elas têm alguma coisa no lateralzinho. Ó, tá vendo? Esse é uma coisa na lateralzinha delas que não permite, tipo, os dino passar. Eu já fiquei preso com coruja, com mana. Não sei o que acontece, mas isso tá bem estranho. Mas beleza, deixa eu ver. Eu tô avistando outro alvo ali. Aquele ali tá bom, hein? Aquele tá bom. Como é que eu... Para! Como é que eu faço? Ah, já sei. Vou dar um dash aqui. Ele vai ficar bravo comigo. Dar uns tirinhos nele, talvez. Pula, pula, pula. Beleza. Nessa altura aqui, talvez eu consiga brigar com ele bem fácil. Aqui tá mais... Mais aberto. 120. Mas parece que quando eu acerto vários locais, talvez ele fique mais tempo congelado. Eu não entendo, tem vezes que ó, descongela muito rápido e tem vezes que demora a descongelar. Então, eu não sei como deixar, manter o bicho congelado mais tempo. Beleza. Mais uma garrinha aqui. Também tem o coração, que é importante a gente levar, né? Parece que quase tudo que você invoca nesse mapa usa. Eu tô bem safe aqui. Nossa, olha aquilo, galera. Olha aquilo, velho. É muito dino aqui, cara. Oh, tipo, se eu entro ali no meio, não durou 2 segundos. Eu simplesmente sumo. O personagem ia sumir muito rápido. Quando eu digo sumir, tipo, ele ia morrer rápido. É quando você nem percebe o que aconteceu. Você nem vê sua vida descer. Entrar no meio de uns bichos daquele. Daquela curinha aqui rapidão. Beleza, cura feita aqui. Corujinha muito boa sempre aí. Pra auxiliar na curinha dela, né? Muito boa. Então, beleza, vamos ver o próximo alvo. Não tinha mais um dragão aqui? Eu tinha visto mais um. Tem um ali, ó. Ó, aquele ali tá bem isolado de todo mundo. Vou tentar brigar com ele aqui em cima. Só que olha, tipo, olha a estamina que eu gasto só pra puxar o dragão, sabe? Então é aí que mora o segredo, porque se você gastar muita estamina à toa. Você vai acabar tomando um prejuízo que você não precisaria tomar. Tá, esse aqui foi bem fácil, era nível 15. É, os complicados mesmo é quando tem uns dragão level muito high. Ó, tem um aqui. Vai, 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 sobe, sobe, sobe. Beleza, eu acho que ele vai vir atrás. O dragão ele segue até que bastante. Ah não, tem um Peter atrás de mim, cara. Beleza, o Peter morreu muito fácil. O bom também desse tiro do Managamir, porque ele dá tiro na... É como se fosse vários disparos de flecha, né?
Então, o hit na cabeça de alguns dinos funciona. Os dinos que tomariam também tipo de crossbow, algo do tipo. Por exemplo, o Rex não adianta acertar a cabeça dele, não vai mudar o dano. Agora, Piteiro muda, Nartopleura muda muito, Stego também. Esse lugarzinho aqui é muito bom, cara. Onde é que eu tô aqui? Deixa eu ver. Tá aqui 18. Ixi, 18 é que ele escondeu aqui, calma aí. Vou botar o mapa de novo. Mais ou menos 18, 32? É por aí. Aqui tá muito bom, cara. Beleza. Ah, aquele dragão tá fácil, ele mexeu. Tem que dar ficar olhando o mapa, tá vendo? Tem dois dragões ali, eu não posso puxar os dois. Em hipótese alguma. É, sai. Ali é o final do mapa. Nossa, tá bem cheio de dragão ali, ó. Só que só tem dragão também, né? Então. Opa, esse aqui vai vir, esse aqui vai vir. Aqui, ó. Ah, velho, ele não veio pra mim. Nossa, ele passou muito do meu lado, ele podia ter agrado, né? Se ele tivesse agrado, eu tinha conseguido pegar ele. Calma aí, tem um bom ali. Ele voltou, acho que eu consigo puxar ele bem fácil agora. Puxa ele pra cá. Beleza, ele vai vir muito. Que ele não veio? Ah, tinha um piteiro normal ali, cara. Nossa, ele estragou todos os meus planos. Faltam quantas garras? Falta só mais uma garra, galera. E o Piteiro estragou meus planos, cara. Mas por que Piteiro entra nessa área, né? Tipo, a área mais hard do mapa tem Piteiro. Aqui ali ele tá meio. Meio AoE aqui, ó. Esse aqui vai dar pra pegar. Ah, não tem Piteiro, não tem nada ali, né? É possível que você não venha atrás de mim. Beleza. O fogo parece que não cancela o meu jato. Então isso é muito bom também. Ajuda bastante a gente. Ó, o melee que eu aumentei já aumentou o dano de. Pra 17. Esse aqui é nível alto. Aqui é um problema. Toda vez que tomar uma mordida vai cancelar meu raio. Mas quando ele estiver soprando, não cancela. Ah, o último tinha que ser nível alto, né? 110, né? Está o alarme de um carro ali. Calma aí. É, beleza, parou. Precisa nem fazer o corte, que ia cortar aqui, né? Que meu, hoje, desculpa se você está escutando alguma coisa aí, galera. A vizinhança está muito agitada. Então tá meio complicado aqui de gravar hoje, né? Mas tem que fazer, não tem jeito. Beleza. Mas completamos aqui as garras, ó. Cadê? Aqui, ó. 10 garras de dragões. Então foi bem difícil de falar aqui. Eu não imaginei que ia ser tão difícil aqui esse bioma. Eu não lembro de ele ser tão. Tipo, eu joguei bem pouquinho aqui no Genesis. Foi quando lançou, então tem aquela curiosidade. Genesis não, desculpa, Extinction. Foi quando, tipo, lançou, eu joguei um pouquinho só. Só pra ver como é que era, mas eu só, tipo, sabia, andei pelo mapa e tal. Não fiz nada muito grande. Então, como vocês podem ver, eu tô aprendendo aqui junto com vocês. Mas é isso aí, galerinha. Se curtiu, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. E é isso aí. Valeu, falou, fui!